E como a gente mostrou no ITN de ontem, começou a campanha Maio Furta Cor, que tem como foco a saúde mental materna. Hoje teve programação no Parque da Criança, aqui em Campina Grande. O Maio Furta Cor é uma campanha que surgiu em 2021, mas em Campinas só chegou em 2022. Né? Tem por objetivo sensibilizar a sociedade em prol da saúde mental materna. Sair dessa romantização da mãe que dar conta, focar um pouco mais nos transtornos de depressão, né? Depressão pós-parto, ansiedade, a própria sobrecarga, dupla jornada de trabalho, desigualdade de gênero. Tudo isso são pautas que o Maio Furta Cor ele tenta trazer como enfoque. Como que está sendo a programação da edição desse ano? Nós estamos na nossa terceira edição aqui em Campina, que atualmente é lei, né? Então, em Campina Grande, o Maio Furta Cor já é lei. Todas as instituições públicas e privadas estão desenvolvendo ações. Então, hoje nós estamos fazendo a abertura oficial aqui, com a presença da coordenação do Capizinho, SEMAS, Projeto Criança Feliz, Carol Gomes, tivemos vários apoios. E nós teremos programação durante o restante do mês inteiro. Teremos o simpósio interdisciplinar no Teatro Municipal, com todas as instituições de ensino de Campina Grande. Teremos o pit stop na Praça da Bandeira, será no dia 17, o simpósio dia 21. Teremos aqui a marcha, que será o nosso evento quase de encerramento, onde eu convido todo mundo a estar presente. Então, se você está gestante, vai ter arte gestacional. Se você é mãe e amamenta, vai ter consultoria de aleitamento materno. A gente está pedindo também doação dos vidrinhos para o banco de leite do IZEA. Teremos uma tenda sobre maternidade atípica. Teremos também a presença da Unifacisa com alguns cursos oferecendo atendimento à comunidade. E teremos a nossa marcha. Então, se você é mãe, você é pai, venha, traga seus cartazes, produza cartazes aqui com a gente, que a gente vai estar encerrando com a Festa das Cores. Hoje, além desse momento com as mães, vocês também prepararam algumas ações especiais para as crianças. Eu gostaria de saber a importância de ter essas ações também para elas. Sim, a gente, na nossa marcha e em outro evento também, a gente vai estar focando em empreendedorismo materno. E um desafio da maternidade é ter que escolher entre o ser mãe e o ser mulher, o ser mãe e o ser profissional. Então, muitas empreendedoras acabam não tendo espaço de fala, espaço de expor seus produtos por não poderem levar seus filhos. Então, eis a importância de ter uma ação para as crianças também. Aonde um filho não é bem-vindo, essa mãe ela também é barrada. Então, como acolher essa mãe se eu não acolho a criança que ela está ali, se não tem uma rede de apoio para ela? Então, todos os eventos é aberto, né, para a comunidade. Teremos uma feira de empreendedorismo materno aqui, onde teremos mães empreendedoras expondo seus produtos. Convidamos a comunidade também para vir prestigiar essas mães, vir adquirir esses produtos também. Elas também estarão com seus filhos, porque aqui os filhos delas são bem-vindos. Então, essa é a importância, que no dia 25 também teremos ações para as crianças também, para acolher juntamente com essas mães.